O Sindicato dos Servidores Municipais de Cacoal, no ano de 2013, entrou com uma ação na Justiça para o reconhecimento do desvio de função de 10 agentes rurais de saúde de Cacoal. Segundo o presidente do sindicato, esses trabalhadores agora vão ter direito a uma remuneração pelo tempo de trabalho em outras funções. Esses servidores foram contratados como agente rural de saúde. Trabalhava na linha, fazendo curativo, medicação, naqueles postinhos que ainda tem por aí afora fechado. Então, com a extinção desse cargo, a prefeitura trouxe para a cidade. Só que colocaram para fazer outras atividades, auxiliar de laboratório, auxiliar de enfermagem, técnico de enfermagem, que eles se capacitaram. Porém, não reconheceram esse direito dele na lei. Então, eles trabalhavam na função, recebendo como se fosse agente rural de saúde. Por isso que ingressamos na ação e a semana passada, praticamente o último julgamento no TJ, ficou definido que eles têm direito sim a uma remuneração por esse tempo que eles passaram em desvio de função. É mais uma vitória que esperamos agora que a prefeita Glaucione tenha um senso melhorzinho e pague para esses trabalhadores. Afinal de contas, praticamente já deram mais de 30 anos de serviço para o município. Nada mais justo que ela parcele essa dívida e faça um acordo com eles. Há 12 anos, o servidor Lauro presta serviço ao Laboratório Municipal de Análises Clínicas, o LACLIN, porém recebendo como agente rural. Para ele, essa é uma grande conquista, poder ser reconhecido diante da Justiça. Graças a Deus, viu? A gente estava tanto esperando, né, essa decisão deles, porque a gente está muito feliz, eu e os colegas, nós somos em 10 e somos reconhecidos porque nós estamos prestando um trabalho muito, muito bonito, muito assim, suado pelo município, mas ganhando como agente rural. E hoje, graças o sindicato que entrou com essa ação para nós ajudar, porque a gente merece também, né, ganhar um salário digno, né? Então nós estamos muito felizes. Eu agradeço todos os meus colegas que também estão na ação por eles terem aguardado esse tempo tão demorado, que nós entramos com essa ação em 2013 e hoje que foi decidido isso aí na quinta-feira passada. Então nós estamos muito felizes por isso, né? Agradecer a equipe do sindicato pelo esforço deles também, né? A gente percebe que eles estão lutando pelo direito nosso e isso é muito bom para a gente, né? Eu tenho certeza que todos os colegas, agente rural, que estão em desvio de função aqui na cidade, eles estão prestando um serviço com amor, então eles merecem um reconhecimento. Isso, eu estou feliz por isso, tá?